Senhor Deus Todo-Poderoso, que criaste os céus e a terra, nós viemos a Ti humildemente e apelamos à Tua misericórdia. Reconhecemos que o pecado nos afasta da Tua presença e destrói as nossas vidas. Por isso, nós renunciamos todo o pecado na nossa vida. Nós renunciamos a toda a luxúria, a perversão, a imoralidade, a impureza e todo tipo de pecado sexual, em nome de Jesus. Nós renunciamos a toda bruxaria, toda feitiçaria, adivinhação e envolvimento com o ocultismo, em nome de Jesus. Nós renunciamos a todos os laços da alma, a todos os relacionamentos ímpios e imorais, em nome de Jesus. Pai amado, o Senhor que criaste os céus e a terra, nós viemos a Ti neste momento e renunciamos a todo o ódio, renunciamos à raiva, o ressentimento, a vingança, a retaliação, o rancor, a falta de perdão, a amargura e todo tipo de ódio em nome de Jesus. Eu perdoo qualquer pessoa que já me ofendeu, que me traiu, que me machucou, me decepcionou, me abandonou, me maltratou ou me rejeitou. Em nome de Jesus, nós renunciamos todo o vício das drogas, todo o vício do álcool ou qualquer substância ilegal que me aprisionou, que nos aprisionou. Em nome de Jesus, nós renunciamos a todo orgulho, toda altivez, a arrogância, a vaidade, o ego, a desobediência e rebelião em nome de Jesus. Nós renunciamos a toda inveja, renunciamos ao ciúme, à cobiça em nome de Jesus. Nós renunciamos todo medo, nós renunciamos à incredulidade e à dúvida em nome de Jesus. Nós renunciamos a todo egoísmo, a obstinação, a autopiedade, renunciamos à autorrejeição, o ódio de nós mesmos, a autopromoção em nome de Jesus. Pai amado que criaste os céus e a terra, nós continuamos clamando a Ti e renunciamos a todos os padrões de pensamento ímpios e sistemas de crenças que não estão de acordo à Tua vontade, nosso Deus. Em nome de Jesus, nós renunciamos a todos os pactos das trevas, os juramentos e votos feitos por nós, por nossos ancestrais, em nome de Jesus. Pai amado, Deus Criador dos céus e da terra, de acordo à Tua palavra, em Gálatas 3,13, nós fomos redimidos da maldição da lei. Pai, pelo poder que há no nome de Jesus Cristo, sejam quebradas todas as maldições que acompanham nossas gerações, as maldições do orgulho, da luxúria, da perversão, da rebelião, da bruxaria, da idolatria, da pobreza, da rejeição, do medo, da confusão, do vício, da morte e destruição, em nome de Jesus. Pai amado, pelo poder que há no nome de Jesus, nós ordenamos a todos os espíritos malignos, todos os espíritos imundos, todos os demônios que entraram em nossa vida durante a concepção no útero, no canal do parto e através do cordão umbilical, saiam agora em nome de Jesus. Pelo sangue do Cordeiro, sejam canceladas todas as palavras de maldições proferidas contra mim, todas as palavras negativas que nós falamos contra nós e a nossa família, em nome de Jesus. Sejam quebradas todas as maldições e palavras negativas faladas por alguém que tinha autoridade sobre nós, em nome de Jesus. Pelo poder e autoridade que temos no nome de Jesus Cristo, nós ordenamos a todos os espíritos ancestrais da maçonaria, da idolatria, da bruxaria, da religião falsa, da poligamia, da luxúria e perversão, saiam da nossa vida em nome de Jesus. Nós ordenamos a todos os espíritos hereditários de luxúria, de rejeição, de medo, de doença, de enfermidade, da raiva, do ódio, da confusão mental, do fracasso, da pobreza, saiam da nossa vida em nome de Jesus.
pelo sangue precioso de Jesus Cristo. Sejam cancelados todos os direitos legais de todos os espíritos de gerações, operando por trás de uma maldição. Em nome de Jesus, sejam amarrados e repreendidos todos os espíritos familiares e guias espirituais que tentam operar em nossa vida desde nossos ancestrais. Em nome de Jesus, nós renunciamos a todas as falsas crenças e todas as filosofias herdadas pelos nossos ancestrais. Em nome de Jesus, sejam quebradas todas as maldições em nossas finanças, sejam quebradas todas as maldições na nossa vida sentimental, sejam quebradas todas as maldições vindas dos nossos ancestrais e de todo o dinheiro que recebemos de maneira ilícita. Em nome de Jesus, todas as maldições de doenças e de enfermidades, todas as doenças hereditárias saiam agora, deixem o nosso corpo em nome de Jesus. Senhor Jesus, nós clamamos a bênção para a nossa família, de acordo com a Tua palavra no livro de Gênesis, no capítulo 12, no versículo 3. Nós renunciamos a todo orgulho herdado de nossos ancestrais, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, nós renunciamos a todos os juramentos, todos os votos e pactos feitos com os demônios pelos nossos ancestrais. Sejam quebradas todas as maldições dos agentes de Satanás, faladas ou escritas contra a nossa vida em segredo. Em nome de Jesus, sejam canceladas todas as maldições liberadas para serem ativadas à medida que nós envelhecemos. Em nome de Jesus, Senhor, transforma em bênção cada maldição falada contra a nossa vida. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, seja quebrada toda rebelião geracional que causa resistência ao Espírito Santo. Em nome de Jesus. O sangue precioso do Cordeiro cancela todas as maldições de morte faladas por pessoas com autoridade nesta nação sobre nossas vidas. Em nome de Jesus, sejam quebradas maldições de morte proferidas contra a nossa nação por pessoas de outras nações. Em nome de Jesus, sejam anulados todos os pactos, todos os acordos malignos, os juramentos e promessas que fizemos com nossos lábios. Em nome de Jesus, nós renunciamos e quebramos todos os juramentos ímpios feitos por nossos ancestrais aos ídolos, aos demônios, às religiões falsas, organizações satânicas. Em nome de Jesus, nós quebramos e anulamos todas as alianças com a morte e o inferno feito por nossos ancestrais. Em nome de Jesus, nós quebramos e anulamos todas as alianças satânicas feitas com os ídolos, com os demônios por nossos ancestrais. Em nome de Jesus, nós quebramos e anulamos todos os pactos de sangue feitos através de sacrifícios que afetam a nossa vida. Em nome de Jesus, nós ordenamos a todos os demônios que reivindicam qualquer direito legal à nossa vida por meio de pactos e alianças satânicas, saiam agora em nome de Jesus. Nós quebramos e anulamos qualquer aliança feita com falsos deuses, com os demônios, através do envolvimento com o ocultismo e feitiçaria. Em nome de Jesus, nós nos desligamos de qualquer demônio que reivindica a nossa vida por meio de qualquer aliança ancestral. Em nome de Jesus, seja amarrado e expulso qualquer demônio da família que acompanha a nossa vida por meio de alianças ancestrais. Em nome de Jesus, sejam quebrados e anulados todos os casamentos espirituais que causam os ataques de demônios, íncubos e sucubos, os maridos e esposas espirituais. Em nome de Jesus,
de acordo com a tua palavra, no livro do profeta Isaías, no capítulo 28, versículo 18, nós quebramos todos os acordos com o inferno, em nome de Jesus. Nós temos uma aliança com Deus através do sangue de Jesus Cristo. Estamos unidos ao nosso Senhor e somos um só espírito com Ele. Nós quebramos todas as alianças com as trevas e renovamos nossa aliança com Deus através do corpo e do sangue de Jesus Cristo. Por isso nós oramos em nome de Jesus. Amém, amém, aleluia, glória a Deus.